comando. Boa tarde, amigos da TV Gol. Agora que caminharemos essa grande partida entre time de camisa e sem camisa, está 0-0. A gente não teve os dois primeiros minutos da partida, graças a um grande acidente do nosso cameraman, que resolveu ir para Itália no último minuto, recebeu uma proposta de trabalho. Mas tudo bem, a TV Gol é assim mesmo. Olha só que jogada, habilidade, é clássica. Olha só, lá vem o Juan, que jogada dele. Que jogada, esse é craque, concorda? Concordo. Olha só, Fernando, tira o zagueiro. Olha a batida pra fora. TV Gol, a gente faz um gol por aqui. Horrível. Oferecimento Gatorade Correge, o sabor do verão. Não. Sabor de capa, que não é capa. Nossa, os fãs dão um delírio aqui na bancada. Olha só quantas pessoas, mostra aí, mostra ali, porque nossa torcida realmente bota pra ferver. E o nome deles é você, como é que é? É você, nossa torcida. Rafael Rocha, opa! Que desagradável! E gol! Gol! É mais um! Fecha a garrafa. Ah, foi gol sim! Gol! Fecha a garrafa e joga pra cá. É, por aqui. É mais um gol de audiência. TV Gol. O golaço da sua vida. Batilheiro do seu televisão. Oferecimento Skoll. A cerveja aqui desce redondo. E agora uma grande jogada. Lá vai o Igor, bateu lateral. Eu já estou vendo que como o Igor é ruim, vai sair besteira. Então, o que nós podemos falar sobre esse jogador, Garcia? Era um jogador que só sabe, que nem sabe bater lateral. Não podemos dizer nada dele. Você acha que ele merece estar no time? Claro que não. Poxa. Olha só o Cláudio. Fez besteira. Eu vi, hein? Eu vi que bateu na mão. Mas eu não vou falar nada. Você não concorda, Garcia? Concordo. Bateu na mão. Realmente, é um absurdo isso. Primeiro foi escanteio. O juiz não deu o escanteio, achei erradamente mal dado o escanteio. Mas eu acho que a gente tem que pensar mais no futuro, né? Lá vai lá, tocou pra ele. Ele devolveu pra ele, pra fora. Lá vai o Fernando, grande craque. Tocou, olha! Meu Deus do céu, esse homem é um ninja. Lá vai só, olha o Fernando. Vai preparar, vai preparar, vai preparar. Preparou e o golaço! Gol! Mostra o autógrafo dele que ele merece. Que golaço! Eu venho falando desde o início que ele vem merecendo gol, você não concorda? Ah, você falou isso desde o princípio. Claro, pode olhar na filmagem. Bom, e agora, né, a gente faz um placar de empate entre 1-1, porque o Rocha fez o primeiro gol aos 49 milhões de minutos do primeiro tempo e o Fernando desempatou, já olha. Empatou aos 47 do segundo tempo. E prim, prim! Por favor, preste atenção agora, mande um SMS ou um torpedo para 4.499.329.429.444. Você pode ganhar um gol. E para responder, a resposta é a seguinte pergunta. Qual jogador é da seleção inglesa? Obina, Kaká ou Lampa? Por favor, essa pergunta é muito difícil. Dê, por favor, uma dica aos nossos queridos telespectadores. Joga no Flamengo. Um joga no Flamengo, mas então a gente já vê que ele não é inglês. Com certeza. Mas o Kaká eu tenho minhas dúvidas, você não tem certeza não? Aham, eu acho que ele é... Não, acho que ele não... Cara, ele não é espanhol não. Não. E agora, e a outra, já acertando essa pergunta, você vai para outra pergunta. Qual jogador esteve na seleção de 1958? A. Pelé. B. Solimar. Ou C. Lindoval. Claro, Lindoval, lógico. Acertando a terceira pergunta, você também tem. Qual jogador é português? A. Cristiano Ronaldo. B. Henry. Ou C. Eto'o. É uma pergunta muito simples de se responder. É só ligar lá pro número que eu falei no início. Bota aqui embaixo na tela. E iremos dar sequência. Você é a combativa! Lembrando que só gasta R$50 por pergunta, mas tá tudo bem.
Nós temos o mesmo número de telespectadores de todo o Brasil. Lembrando que você ganha, pode ganhar um gol. E o Renato TT gol, um gol de 1940. Olha só o gol que perde o André. Mata. Não fale palavrão no meio do vídeo. É pra depois. Porra. Vai lá, batida, jogou pra fora. Batida de escanteio. Então, tá ganhando. Ah, vai. Caralho, não. Olha o Fernandão, nosso craque. Olha a batida pra fora. Que desagradável, como diria. Eu tenho um comentário para fazer. Qual? Você acha que Fernando é o bola cheia da semana? Bom, realmente, eu acho, mas eu acho que também a gente poderia fazer uma... Porque o jogo não acabou, você sabe, o jogo só acaba quando acaba. Então a gente... Só tem... acaba quando termina. A gente só acaba quando termina, exatamente. Só acaba quando está no fim. Então, lembrando vocês, fiquem ligados que no final nós daremos o bola cheia, o barangaço e, é claro, a nota pro juiz. Lá vem Andrei, puxando contra o cara que eu não sei o nome, o cara é do caçador do Flamengo, olha que craque, ele joga muito. O nome dele é João. É João, o grande cara. Interrompeu a nossa relação por 10 segundos para poder botar a musiquinha. Nós já estamos com o celular aqui para ligar, hein? Ligue já! Porra, que não é. Olha a batida! Ai, meu Deus, doeu em mim essa jogada! Olha o Rocha que é pedra! Ai, meu Deus! Este homem é de ferro! Queremos botar a bola no Matheus. Olha aqui, olha! Tá vendo a jogada pro amor! Pega o Rogério! Rogério, olho! É mais um gol de Rogério! Olha a batida pelo gol! Olha que jogada! Olha, André! Tá merecendo dele! Foi muito longe, você concorda, Garcia? Claro! Aê! Que antabilidade, uma boa! Opa! Escorregou legal! Olha que batida, que jogada! Olha a jogada, bateu no gol! Ela foi muito longe! Gol! A gente se vê por aqui! Oferecimento Brahma! Em 30 países se fala Brahma! Oferecimento suco de laranja do divinho, aquele que dá uma diarreia tremenda. Ou então, batata kill, aquela que... Você sabe, né? Aí, olha só, opa! E dá-lhe bola! E dá-lhe bola três vezes! O Rogério se complica! E olha só o Rocha, ele é o nosso! Pelo menos, né? Ele vem do bom futebol desde que chegou esse time, concorda, cara? Concordo, ele deve ser no final do jogo... Ele deve ser no final o nome do jogo. Pode ser, eu concordo também. Mas eu acho que ele está dando muito furo na zaga defensiva. Você não concorda? Concordo.